Sou Elias Lopes, eu gostaria de estar manifestando a minha satisfação com o curso de PNL, um curso que nos trouxe muita visão de nós mesmos, conseguiu nos dar uma clareza com relação ao comportamento do ser humano, algumas técnicas que nós podemos utilizar no nosso trabalho, no nosso dia a dia, e isso acredito que seja um grande agregador de valores. Porque com isso nós conseguimos interagir de uma forma melhorada junto com os nossos colegas, conseguimos ampliar a nossa perspectiva de trabalho conjunto, conseguimos superar as dificuldades que nós tínhamos, mesmo inconscientes, e principalmente conseguimos analisar e entender o nosso colega de trabalho. Bem, eu recomendo o curso, eu acho que ele é importante para todo profissional que queira ser bem-sucedido.